Pessoal, dia 1 de novembro. Olha só, já estamos em novembro de 2024. Hoje é sexta-feira. Eu queria falar para vocês desse assunto aqui. A Alemanha, exatamente, este poderoso país europeu, certo? Dá um golpe duro no Irã. Imagina só se isso vira moda. E tem a ver, quem me acompanha de verdade eu vou fazer uma relação com com o que eu passei na Argentina, lá em Buenos Aires, tá? Então, vamos ver aqui, fica comigo até o final. São 10 minutinhos aqui de muita informação, tá bom? Vou pedir para você deixar o seu arravo, já vou pedir os recados para deixar bastante tempo nesse vídeo, que é muito interessante. Deixa aqui o seu arrasto e deixa o seu gostei, é de graça, não dói, é meio segundo. Você me ajuda de graça, de verdade, dando esse mínimo gesto. Me ajuda muito mesmo, agradeço demais a todos vocês, tá? Muito, muito, muito obrigado. Se inscreva no canal, pessoal, tem bastante conteúdo interessante. Muita gente não vê os vídeos, mas... muita gente vê os vídeos, mas não é inscrito no canal. Você me ajuda e também ative aí as notificações, tá certo? Tem 3 e-books gratuitos aqui no meu site estudodohebraico.com e também, se você quiser começar o seu hebraico, se tornar o meu aluno, vou ter um grande prazer em se tornar o seu professor. Muita gente está entrando no curso de hebraico. Primeiro link aqui da descrição, estão todas as informações. Pessoal, vamos lá. Primeira coisa, qual é o golpe que a Alemanha dá no Irã? É um golpe diplomático fechando, atenção, 3 consulados do Irã na Alemanha. Primeira cidade, Frankfurt, muito famosa. Segunda cidade, Munique. E terceira cidade, Hamburgo. Pessoal, a Alemanha fechou 3 consulados de 3 grandes cidades. Eu não sei quantos consulados ainda, ou se restaram consulados iranianos na Alemanha. Então, aí você fala, Renato, por que que aconteceu isso? Agora eu vou explicar a questão aqui. Um alemão, certo? Que tem origem iraniana, então é uma pessoa ali com dupla nacionalidade ali, né? Ele acabou no Irã. Certo? O Irã acabou, vamos assim dizer, eu não vou nem conseguir falar o que, que ele veio. Eu sei, a gente sabe que, que na última sexta, segunda-feira, dia 20, hoje é dia 1, na última segunda-feira, dia 28 de outubro, o regime iraniano acabou... passando dessa para melhor um alemão ali iraniano, e aí em resposta a isso a Alemanha decidiu fechar esses 3 consulados iranianos ali em 3 grandes cidades alemãs. Bom, pessoal, e aí, né, eu vou falar o que que eu... quando eu li essa notícia, na verdade eu me lembrei do que aconteceu comigo lá em Buenos Aires, ali na Argentina. Eu fui para Buenos Aires, certo? E eu estava andando por ali, fui a passeio, tal, conhecer. Olha, que cidade maravilhosa. Não sei se era o meu olhar de turista, porque quando você é turista, você tá vislumbrado, né? Primeira vez, tal. Mas que cidade maravilhosa. Então eu estava andando ali próximo àquela Florales Generales, sabe? Tem uma flor de metal que ela se abre, se fecha com o sol, aquela coisa toda, e tem uma avenida ali que é a avenida de alguns consulados, e aí eu passei, estava andando naquela avenida, avistei de longe uma bandeira do Irã, aí eu falei, meu Deus, mas aí obviamente, né, fui descobrir depois que eram vários consulados que estavam ali, e eu até fiz um vídeo rápido na minha outra rede social, me siga lá no Insta, Hebraico Agora, pessoal, eu posto muitos vídeos lá, quase que diários, mas me siga lá que você vai acompanhar. Então, eu lembro que eu postei o seguinte, olha, por que que os países não pressionam o Irã, sendo que o Irã está causando tudo isso no Oriente Médio? Eu sei que não tem nada a ver com essa questão da Alemanha e tal, mas
tudo isso que está acontecendo, tudo isso que você está vendo nas notícias, Israel, Líbano, Síria, Iêmen, faixa de Gaza, tudo isso é culpa também do Irã, pessoal. E aí eu até falei, né, por que que os países não pressionam o Irã acerca disso, né? E aí, né, a Alemanha, pelos seus próprios motivos, vai e fecha 3 consulados do Irã em seu território, em reação ali a essa... É que eu não posso dizer aqui, mas o governo iraniano, o regime iraniano, acabou fazendo, indo de arrasta para cima, este alemão ali, iraniano, ali em Teherã, na última segunda-feira, tá? Esse cidadão aí, ele foi preso em agosto de 2020 e condenado a, em 2023, ali pelo regime iraniano. E ele tinha 60 anos, certo? E por isso a Alemanha decidiu, vamos assim dizer, contra-atacar, golpear diplomaticamente o Irã nessa questão, né? Então, assim, a gente sabe muito bem que a Europa, né, vários países da Europa, a União Europeia, é complicado essa relação, né? A Europa está no meio de tudo, né? Tem a questão da Rússia, tem a questão do próximo ali, entre aspas, né, do Oriente Médio ali, né? Se comparado aqui às Américas, né, se comparado ao Brasil e tudo mais. Então o Irã decide, a Alemanha decide fazer isso, né? Inclusive, pessoal, tem essa questão dos muçulmanos, né, vamos assim dizer, ali na Europa, né, vários países, muçulmanos vivendo ali na Europa, né, obviamente, exercendo ali a sua liberdade de culto e tudo mais, só que existem muitos problemas nessa relação, né. Por que que eu tô falando isso? Eu acabei de assistir uma série da Netflix que eu vou recomendar para vocês. Deixa eu ver qual que é o nome da série aqui, ó. Se chama Califado. Não tem nada a ver com o Irã, tá? Não tem nada a ver com a Alemanha. Aqui nós estamos falando da Suécia e da Síria, tá? Mas dá pra gente entender um pouco como o radicalismo islâmico entra ali na Europa e faz muitos estragos, tá? Não vou dar muito spoiler aqui. Você já assistiu essa série Califado? Recomendo fortemente. É uma série com poucos episódios, se eu não me engano são 8 episódios, muito bacana, muito legal mesmo, que mostra aí certa realidade. A gente sabe que os filmes, né, são, nesses casos assim, são inspirados na vida real, falando da Suécia, da Síria e de um outro grupo lá que eu nem vou falar o nome aqui, tá? Então, pessoal, eu sei que não tem nada a ver com... Deixa eu dar um disclaimer aqui. Não tem nada a ver com o Irã, não tem nada a ver com a Alemanha, mas, né, os iranianos não são árabes, mas eles são de maioria muçulmana, né? Nem todo muçulmano é árabe e nem todo árabe é muçulmano. Mas essa questão do islamismo, né, que é a religião oficial do Irã, e o modus operandi que eles fazem no mundo é muito perigoso e tem a ver alguma coisa com essa série ali. Como eu disse, não tem... eu tô falando do todo extremo é perigoso, né, pessoal? Até o extremo cristão, por exemplo, é perigoso. O extremo judeu é perigoso. Tudo tem que haver aí um equilíbrio para balancear as coisas, não é? Então é isso, minha dica de série para vocês, mais essa notícia. E vamos ver o que vai acontecer aí entre... Vamos ver se a Alemanha vai voltar a reabrir esses consulados, né? O Irã tem sofrido sanções aí ocidentais e agora mais esse golpe diplomático da Alemanha ali no Irã, perfeito? Então é isso, muito obrigado por acompanhar, por ficar até o final, veja os demais vídeos, tem bastante assunto interessante, são sempre 3 vídeos por dia e uma ótima sexta-feira, 1 de novembro, aqui para vocês, tá certo, pessoal? Baixa aqui os 3 e-books completamente gratuitos de hebraico no meu site,
estudodohebraico.com, tem bastante assunto interessante e tem os e-books, enfim, os links ali para você dar uma olhada em vários assuntos, tá certo? Fique na paz. Shalom, shalom, lehi traot, que significa paz e até breve. Tchau, tchau.